Então, vou falar um pouquinho como eu escrevo no blog. Hoje eu acordei com muita preguiça, fui tomar café e do café acabei indo pro pronto-socorro do navio. O Igor quebrou o dedinho do pé, ou pelo menos achava que tinha quebrado. A gente perdeu uma horinha mais ou menos nessa brincadeira e depois finalmente conseguiu ir lá pra Labadi. Eu cheguei na praia, não gostei muito do que vi, mas é muito bonito. O que eu não gostei é porque eu tava muito mal acostumada com outro cruzeiro que eu fiz. E Cococeia, que foi do outro cruzeiro, é realmente deslumbrante. Aí eu pensei que fosse algo parecido, mas o Haiti não deixa muito a desejar, não. Eu que tô mal acostumada mesmo. A primeira parada do navio fica no Haiti. A água é muito clara, um monte de coisa legal. Aqui tem vários turismos de aventura. Tem a zipline, só que é um pouquinho caro, $85 a descida. Aquele grandão lá atrás, ó. Mas também não vou ficar triste, não. Lá tem um monte de coisa pra aproveitar.